Olá, galera do Portal de Blitz, eu sou Luciana Marques, editora e sócia aqui do Portal. Hoje a gente está com um super convidado aqui no nosso papo de folhetim. Quem está acompanhando o Gênesis está vendo que ele está, o Ângelo está fazendo, Ângelo Paes Leme fazendo um outro lindo trabalho. A gente vem acompanhando aí sempre a carreira dele. Ângelo, que prazer falar com você, como é que você está? Tô bem, o prazer é meu estar aqui conversando contigo, poder falar um pouco da novela, desse trabalho tão especial. Pois é, vamos começar falando o seguinte, assim, você já fez grandes trabalhos bíblicos na Record, fora da Record também. O que mais te instigou nesse convite para o Terá? É um projeto grandioso e atraente, né? Esse desafio de contar essas sete histórias partindo da primeira, né? Da criação do mundo. Da história de Adão e Eva, início da humanidade, a gente começar, né, com essa leitura da Bíblia e poder enfrentar, né, esse desafio já é bem excitante de fazer parte. E o Terá é um personagem incrível, né? É mais um personagem que eu tenho a sorte, o privilégio de poder viver. É uma história, né, intensa, como todas as grandes histórias. As histórias bíblicas, os personagens, eles nos colocam em situações, né, bem extremas, né, de emoção e de conflito com com as suas próprias escolhas e com o mundo. O Terá é um personagem de uma densidade dramática profunda. O que é interessante quando a gente pesquisando assim, terá significa atraso, né? E ele, pelo que falam, e ele quer vencer isso tudo que falavam dele, até nessa caminhada, nessa jornada, para vencer, né? Eu acho que Eu isso é acho que tão ele bom tem. mostrar para o público também, né? Sim, muito bom. Ele tem quase um trauma, né? Ele tem essa sombra, né, com ele, carrega. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que o Terá tem tanta perseverança. Eu acho que ele é um homem com tanta obstinação, né, nesse objetivo de vencer na vida, de conseguir a prosperidade para si, para a própria família. É bonito de ver isso, né? Acho que todo homem procura de alguma maneira isso, né? Seu próprio crescimento e por consequência, como consequência disso, a prosperidade também, né? O conforto, enfim, a conquista de alguns bens. Ele sonha com isso. Ele saiu de um lugar muito pobre, né? Ele e a Mate, eles saem de um lugar onde não, você não tem ali uma oferta de oportunidade. É uma cidade rica. E que oferece relações de comércio. Já a cidade de Ur dos Caldeus, ela é existente por isso, né? É um polo, né, industrial, de comércio, polo, né, onde as pessoas vão com esse objetivo, né, de tentar crescer, de tentar enriquecer. Ele sabe que ali ele tem essa chance. É, e ele chegando lá, tem a questão de todas as, né, que ele tem que lutar contra as distrações, né, a idolatria da cidade, para não perder a fé. Esse caminho que a gente vai ver do Terá ainda nesse. É isso, é porque na verdade e muitas coisas que vão acontecer ao mesmo tempo que a cidade tem uma cultura própria, né? É uma cidade que acredita na força dos deuses, não tem um deus único, né? É uma cidade que idolatra, né, seus deuses e tem idolatria. É uma cidade que aceita a poligamia, o homem pode casar mais de uma vez. São coisas muito diferentes, né, da vida real deles e do que eles acreditam, ele e a Mate. Mas, no entanto, ao mesmo tempo que ele vai conseguir se infiltrar ali e se transformar num cidadão bem-sucedido e reconhecido pelo sucesso, pela destreza nos negócios, pela esperteza, pela inteligência e também pelo seu charme, sua beleza, ele vai se relacionar com aquele mundo, com as pessoas. E é um mundo onde você tem a competição, mas você tem a sedução, você tem, né, a inveja, você tem a ambição, às vezes desmedida, você tem a traição, o rancor. Eu acho que são sentimentos humanos, né, que o homem, ao decidir ir ao encontro da sua própria história, mas quando ele tem uma ambição enorme em vencer na vida, muitas vezes ele pode perder a medida
né, do seu próprio significado, do seu sentido, né? Eu digo das suas, do que ele, do, da sua, do que ele acredita, né? Da sua fé, dos seus valores morais. É complicado. Ele vai se ver seduzido, vai se sentir seduzido por muitas coisas. E como algumas dessas são autorizadas, são aceitas dentro daquela comunidade, para ele vão quase se transformar, quer dizer, ele pode começar a enxergar isso, né, como uma coisa, já que ele está se transformando em um cidadão daquele lugar, como uma coisa possível. Daí vem o conflito, quer dizer, esse é o primeiro conflito que você percebeu, entre o mundo lá fora, a vida dele lá fora e a vida dele no casamento, na família. E depois vem um segundo conflito a partir desse, eu posso adiantar, porque é interessante, porque se você tem esses dois mundos que se chocam, dentro da família você tem a criação dos filhos. Sim. E aí a relação dele com os filhos, que vai se tornar super delicada e conflitante, porque ao mesmo tempo que ele tem um compromisso, né, de educá-los e de guiá-los, e ele se sente nessa obrigação, né, com essa responsabilidade como patriarca, como todo patriarca, e ele acredita muito na visão dele de mundo, né? Ele, ao mesmo tempo que ele exige dos filhos um determinado comportamento nessa educação, muitas vezes ele vai se deparar com decisões que contradizem um pouco o que ele exige dos filhos. E uma dessas tentações é a Nadine, que a gente viu, inclusive eu conversei com a Camila Rodrigues hoje, ela te mandou um abraço. É. Super parceiro, falou muito legal da parceria de vocês. A Nadir vai ser uma das tentações? Ou chega a ser também um amor? Eu acho que a Nadir, ela aparece na vida do Terá de uma forma, inicialmente, né, de um fator de sorte. Né? Ela que abre os caminhos para ele. Como compensação, do fato de ele ter salvado a vida dela, mas ela é que abre as portas de Ur, ela é que apresenta ele para aquele mundo, principalmente para os manda-chuvas, vamos dizer assim, para as pessoas que têm influência e poder dentro daquela sociedade, que é o sumo sacerdote, até chegar ao rei. Ela abre essas portas e ao fazer isso, ela coloca o Terá diante desse mundo com a possibilidade dele vencer. Ele vai passar por alguns testes, mas ele tem essa possibilidade de vencer. Ao mesmo tempo, a Nadi tem a própria história, né, a história dela, que também está sob teste, vamos dizer assim, também está na medida ali da mudança. Sim. Né, pode dar certo ou não, porque ela vai ser consagrada sacerdotisa, mas ela ainda não foi, né, e existe um desafio ali. Os dois estão, de forma diferente, estão numa situação parecida, de buscar aceitação. Ele, aceitação daquele mundo, que ele sabe que é um mundo onde ele pode conseguir a prosperidade, a riqueza, o sucesso. E ela também, porque ela voltou com esse intuito, mas ela ainda não conseguiu. Então, os dois estão em suspensão, eu diria assim. Eles estão sob teste, eles estão sendo testados. Né? Só que ela faz parte daquele mundo, ele não. Acho que a prova dele é um pouco maior, por ele ser estrangeiro, a prova dele é um pouco mais difícil. Ao mesmo tempo, eu acho que ela tem um fascínio por ele. Né? A Nadi, de alguma maneira, ela viu nesse homem ela viu uma série de vamos dizer assim, de qualidades que ela esperava, ela viu nesse homem, que ela acredita não ter visto nenhum outro. Né? Sim, a forma como ele lida com a família, né? Com a esposa, forma como ele lida, a delicadeza dele, a fidelidade dele com aquilo, o compromisso dele com aquilo, mas também eu acho que a virilidade, a argúcia, né? A capacidade dele de enfrentar o perigo, como ele enfrentou daquela forma, se jogando a vida dele, né, em risco. Então é um homem muito hábil, muito corajoso ao mesmo tempo, é uma mistura, né, de romântico, guerreiro. Eu acho que isso atraiu a Nadi. Por outro lado, o Terá, diante desse mundo, ele está se deslumbrando com tudo, e a Nadi faz parte desse mundo. Ele é uma mulher muito bonita. Ela representa, vamos dizer assim, o luxo
né, o luxo do feminino, né, naquela sociedade, ela representa isso, né? Ela é o, né, o ela tá sendo alçada ao posto mais consagrado, né, naquele lugar entre as mulheres. Então ela e eu acho que Puterala também ainda é uma como o mundo lá fora, tudo isso vem envolvido de um mistério. É tudo tão novo e ele sabe que existe. Como toda pessoa diante do desconhecido, quando ela se vê diante do desconhecido, ela se vê, ao mesmo tempo que seduzida, curiosa, ela se vê apreensiva. Então, acho que nesse momento, o Terá está também apreensivo com tudo isso. Ele está, ao mesmo tempo que ele está se envolvendo, ele está tentando ficar um pouco de fora, com o olhar de fora, para tentar ter uma análise um pouco distante, né? Acho que uma das reflexões que leva ao público é a questão de escolhas na vida também. Assim, claro, porque a gente está sempre, né, diante de dilemas, a gente tem que uma hora escolher, e muitas vezes não dá para voltar atrás, né? Tem escolhas que todas afetam, né, quem está ao redor, mas acho que tem escolhas que afetam intensamente a vida dos outros, dos mais próximos, né? A gente vai ter, como eu te falei, nesse conflito com a família, ele vai ter ele vai isso vai se intensificar principalmente na relação dele com Abraão, que é o seu primogênito, que é onde ele aposta tudo. Ele aposta na primogenitura do filho. Ele vê no Abraão a continuidade, né, de todas as conquistas, de todo o sucesso, da preservação da saúde, da segurança e da riqueza da família. Ele acredita que Abraão é um homem que vai, né, levar adiante o legado da família. Vem cá, você vem de. Nessas tramas bíblicas, você fez personagens muito potentes, né? Se a gente for falar José de Egito, né? Quanta coisa, agora também Terá, que você fez. E qual é a tua relação com religião? Mudou desde então ou sempre? Queria que você falasse um pouquinho O sobre que isso. mudou é que eu venho conhecendo melhor a Bíblia. Eu tinha uma relação mais distante, então as histórias são incríveis e eu venho estudando, venho lendo ela ao longo desse processo e me deparando com histórias incríveis. É claro que isso acaba, né, transformando a gente. Quando eu fiz José do Egito, eu fiquei muito transformado por aquele homem, pela capacidade dele de perdoar, pela fé inabalável dele no que ele acredita, né? Acho que, acima de tudo, um amor, é um homem cheio de amor no coração. Se tem a força do amor, ela existe ali no José. Não, não, não. Senão ele seria coberto de rancor e de ressentimento, estaria revestido disso, né? Pelo que ele passou, pelo que aconteceu com ele. Então a gente para pensar em muitas coisas na vida quando a gente se vê diante dessas histórias. Elas nos ensinam de alguma maneira, né? O que eu procuro, na verdade, é isso. É uma leitura mais intensa, da Bíblia. E isso tem feito muito bem, tem sido muito bom também. Eu estava fazendo umas contas aqui. Você já está com quase 27 anos de carreira, pelo que eu vi de TV, né? Me Não, corrija de se eu estou televisão. errado. Eu comecei, não vou falar de televisão. 93, minissérie, Eu contos. comecei Contos de Verão, 93. Foi meu primeiro. Na verdade, eu fiz um negócio em 92. Eu fiz uma participação em uma novela, se for para considerar, de corpo e alma. Era Ah, tá. Ah, de corpo e alma. a primeira Era participação que eu novinho, fiz. você tinha 19 para 20 anos, mais ou menos, né? Então é isso, em 92, eu vou fazer 20 anos de televisão, não é isso? Não, Não? 30 anos. 20, quase 28, é quase 30. De carreira já tem 30, porque eu comecei no teatro, né, fazendo teatro. Eu vi E você começando teatro, já tem quase 30. Gente, é eu 30? comecei em 89, no tablado. Muito caldo. É que eu estava pensando, eu estava imaginando assim a questão. Você deve ter começado aí perto dos 20 anos, né? E a gente vê tantos jovens naquela época, a coisa do.
chamavam de galã, né? Jock tinha coisa muito de euforia, né? Tinha coisa dos bailes, mudou muito, né? Como é que você tem assim a tua percepção da carreira desde o início? Eu de fora sempre percebi você mais pé no chão, mais discreto, mais, né? Eu nunca vi, não sei, é uma percepção minha. Mas Eu. você de lá para cá mudou muito a questão da carreira ou sempre foi o mesmo foco? O ator está sempre em busca de bons papéis, né? E essa é sempre a minha busca, né? Eu sempre torço para que me ofereçam, que me convidam para fazer parte de projetos interessantes e ter a chance de viver bons papéis. Essa é a nossa objetivo, vamos dizer assim. Mas olhando para trás, o que eu vejo assim e eu agradeço muito assim é de ter podido viver tantas experiências. Não só na televisão, mas no teatro. Porque eu venho de uma geração de atores que se formaram fazendo teatro, seja no tablado, seja em companhia de teatro. E o teatro sempre foi um lugar muito sagrado para mim, no sentido de poder estudar, né, se existe essa possibilidade. Claro que existe, eu digo, mas eu falo, cada um tem um método, tem um meio, Sim. sabe? Não existe uma forma. Mas quando eu falo estudar, é de você aprofundar, né, as questões da profissão de ser ator. E passando pela dramaturgia, você ter a chance de estudar dramaturgia, estudar peças de vários autores, de várias épocas, e principalmente de grandes autores, que de alguma maneira reinventaram, né, a dramaturgia e foram capazes de criar tipos tão humanos e incríveis. O lado artesanal do teatro, ele é muito incrível, porque quando você está realizando um espetáculo, você aprende muita coisa, né? E sempre eu acho que tem uma coisa bonita no teatro, que é a coletividade, né? Você saber trabalhar junto e acreditar que um grupo unido e junto, ele consegue ser uma força criativa incrível, né? Respeitando a singularidade de cada um. Isso é bonito, assim. Eu trabalhei com companhia um tempo e depois eu comecei a ver como é bom a gente também conhecer toda hora que vai fazer um espetáculo de gente nova. Mas o teatro, ele te coloca em cena, né? Literalmente. E você não tem, às vezes, quer dizer, você tem esse mergulho na experiência, né, do ator, ao ensaiar, ao realizar o espetáculo diariamente, cada dia descobrir uma coisa nova. Mas a força também de você estar em cena e não poder parar, é um movimento ininterrupto, né? Isso é um aprendizado incrível, que a televisão a gente usa de recursos que nos possibilitam, né, o que a parada, né, você pode repetir a cena. E no teatro não existe isso. E por incrível que pareça, isso é uma coisa maravilhosa para o ator. Eu acho que o ator que faz muito teatro, que passa por isso, quando ele vai fazer televisão, ele tem uma capacidade, eu diria, de fluir, sabe, de improvisar, de uma determinação de se jogar na cena, de viver intensamente aquilo, que é muito legal. Então, olhando para trás, eu vejo isso, eu vejo essa minha história no teatro e na televisão, ela foi se misturando. Então, eu nunca parei de trabalhar por isso, porque eu fiz muito televisão, mas eu também tive bons intervalos entre uma novela e outra. Eu nunca fui um ator que emendei uma novela atrás da outra, não porque eu não quisesse, mas pela força das circunstâncias, porque não aconteceu. Mas, por outro lado, se me colocava no palco, eu sempre estava fazendo uma peça. Então, mais para frente é que eu fui fazer cinema, né? Na verdade, eu estreiei no cinema com o filme do Walter Lima Júnior em 2005, que foi o Os Desafinados. Foi o meu primeiro filme. Dali para lá, da, de lá para cá, eu fiz mais alguns filmes e gostaria de ter feito mais. É isso,
Mas é uma carreira muito bonita, né? Porque é o que eu estava falando de muita gente, tem muitos colegas teus até super talentosos que acabaram continuando, né? A gente vê muita gente, né, saindo, tendo que, enfim, tem que sustentar a família. Então, eu vejo você como um dos vitoriosos dessa geração, né? Acho que bacana isso. Não que os outros não sejam, todos, acho que cada um no seu, né? Porque é uma carreira difícil, né? É uma carreira difícil. Eu acho só o que a gente não pode perder hoje, eu acho que a gente não pode perder a nossa capacidade, claro, de se produzir, mas também de se envolver com o que realmente pode significar crescimento para a gente como ator. O que realmente significa desafio, descoberta, conhecimento. Muitas vezes eu fico pensando, né, como a gente, nosso tempo era dividido com essas coisas, a gente se encontrava e conversava muito sobre a profissão, sobre às vezes com atores mais velhos, sobre dramaturgia. E acho que a gente não pode perder isso. Se eu pudesse falar alguma coisa para um jovem ator hoje, seria isso, né? Seria faça se descubra como ator, fazendo teatro e fazendo televisão, fazendo o que tiver na sua frente, mas se envolva com pessoas que estejam realmente procurando realizar, né, teatro, televisão e cinema. Procure bons profissionais que estejam ensinando, bons professores, né? Estude a profissão, leia sobre, se envolva com gente de teatro, faça espetáculos, procure fazer aula, né, com os bons artistas que estão passando conhecimento de alguma maneira, que estão sua visão das coisas. Mas não se preocupe tanto em produzir conteúdo, é o que eu poderia falar também, entendeu? Não fique tão preocupado se você é um jovem ator, porque existe, eu acho que hoje existe uma pressão muito grande de que a Entendi. gente tem que produzir dentro do nosso canal conteúdo, que a gente tem que mostrar do que a gente é capaz. Eu fico pensando num jovem de 20 anos que tá, Se né, descobrindo ainda, procurando né? fazer as coisas, ele não tem que sentir essa pressão. Se eu não sinto, imagina um jovem de 20 anos, ele não tem que sentir essa pressão, porque ele pode perder um tempo enorme nisso e acabar deixando de se envolver com o que ele deveria realmente se envolver, Podia que é estar estudando tudo. a prática, entendeu? E aí, se você realmente parar para pensar, quando você está envolvido com a prática, fazendo teatro, lendo, conversando sobre teatro, tendo uma formação, não vai te sobrar muito tempo para você ficar inventando conteúdo diariamente, durante 8 horas por dia, no seu canal e na internet. Não vai dar. É uma ótima reflexão. E a gente estava falando essa coisa dos 30 anos de carreira, que você começou antes dos 20, mais ou menos. Quer dizer, a gente acompanha você, o Ângelo, desde novinho na TV, né? Eu estava pesquisando aqui, a gente vê as tuas fotos, estão lá, você bota, dá um Google. Como é que você lidou com isso tudo? A gente está vendo o Ângelo grisalho, você continua muito bonito, né? Respeito Obrigado. a Sofia. Grisalho, como você lidou com isso, assim? Porque o público acompanhou isso, né? Como que você lida? Olha, você diz com envelhecimento, com a idade, Isso. eu acho ótimo, assim, na verdade, isso até tem uma relação interessante, porque quando eu entrei na Record, em 2006, foi final de 2006, que eu fiz Júlio É, eu Repórter, calculei 15 anos. Exatamente, eu tava com 33 anos. Eu acho que eu entrei na Record num momento muito legal, porque o momento dos 30 anos, né? Como você falou, comecei muito garoto. E com o passar do tempo, a gente vai descobrindo tanta coisa. Eu gosto, né? E esse período que eu estive na Record, desde os meus 33 anos, eu tive a chance de fazer papéis incríveis, né? Sim, Não que eu não desde Vidas tivesse. Opostas, né? Eu acho que quanto mais a gente vai envelhecendo, parece que os papéis vão melhorando. Pelo menos para mim tem sido assim. Então, que continue. Então, não tem nada para reclamar. E quanto aos cabelos brancos, esses cabelos existem há muito tempo, porque eu comecei a ter cabelo branco novo. Aí eu costumo falar assim:
É, eu tenho cabelo branco, assim, claro que aumentou muito nos últimos anos, mas eu tenho cabelo branco, eu comecei adolescente com cabelo branco. Eu sempre tive cabelo branco, né? É, agora meu filho tem dois, três filhos, está com 9 anos de idade, como eu tinha com 6, 7 anos de idade. Aí, Caramba. quando eu cheguei aos 20, eu já tinha muitos cabelos brancos, assim, visíveis a olho nu. Então, isso é uma coisa que eu não fiquei, de repente, com cabelo branco. Eu falo isso porque tem muitos atores que, de repente, se descobrem com cabelo branco e podem estranhar, né? Assim, pô, apesar de que eu acho que isso não acontece. Pelo menos entre nós, artistas, a gente está muito... acho que a gente tem uma relação com o passar do tempo diferente, né? A gente Mas para papéis é interessante, né? Precisam muito de Mas papéis eu nessa acho idade. que a gente vai ficando mais velho e vai tendo a chance de fazer papéis de densidade dramática, sabe? Não que não tenha antes, mas no meu caso, eu acho que vem acontecendo isso. Então, eu estou torcendo para que continue. E eu gosto da minha idade, gosto do momento que eu estou vivendo, não tenho saudosismo nenhum, não tenho. Tudo que eu fiz da melhor maneira possível. Gosto dos trabalhos anteriores, mas também não fico revendo nada. Eu não costumo ver mais de uma vez o que eu faço. Não tenho problema em assistir o trabalho onde eu participo, no qual eu participo. Eu gosto de assistir quando eu tenho tempo, quando estou podendo, mas eu não tenho o costume de olhar para trás. Olhar, vou ver aquilo que eu fiz há 15 anos atrás. Fora a maturidade, né? Que a gente sabe o que a gente não quer, né, Ângelo? Não sei se você pensa assim também, né? Quando você está mais velho, você olha e fala assim, pô, já passou um tempo. Você, não sei que você esteja no meio do caminho, você olha, né, com sorte e tudo, você olha e fala, pô, preciso aproveitar melhor agora, preciso realmente prestar atenção no que eu quero fazer, me dedicar ao que eu quero fazer, aprofundar as coisas que eu quero fazer. Aprofundar é uma palavra boa, né? Porque diante de tanta informação, a capacidade de concentração para você poder aprofundar alguma coisa está se perdendo. Você muda de canal rápido. É canal, quando eu falo, você muda de vídeo rápido, você muda de objetivo rápido. O que você fez hoje, amanhã já não vale mais, você já faz outro, né? E aí você está sempre preocupado com esse fluxo, né, de produção de Nada se imagem, aprofunda. tudo. Mas nada, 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 quando você vai olhar, é um fluxo que te entrega uma série de coisas que você tem que colocar na balança e olhar, mas isso realmente tá me trazendo, me fazendo, né, aprender, crescer, tá me enriquecendo, né, como ser humano. Diferente de quando você para e não vive. Diferente de quando você vai e se junta com o pessoal e cria um espetáculo. Diferente de quando você para e vê um bom filme. Diferente de quando você senta e conversa com uma pessoa com calma durante 2 horas sobre vários assuntos que você admira, que vai ter uma visão rica daquelas coisas. Isso é diferente. É muito interessante isso, muito é coisa de aprofundar, é verdade. As pessoas dão opiniões muito rasas, né? É muito louco isso. Para a gente encerrar, eu queria perguntar como é que é o Ângelo pai? O Caetano tá com quase 9, tá com 9 anos, você falou, né? 9 anos. Como é que é ter um menino, né, para jogar para esse mundão, né, que a gente está vendo tanta coisa assim? Como é que Ah, é uma você e aventura. a Eu Ana acho se tudo uma preocupam aventura. com isso, com a É educação? tudo uma aventura. Educação é uma aventura. Não existe assim, essa busca enorme de querer acertar. Não existe o acerto ou o erro. Existe a tentativa, na melhor das hipóteses, de você abrir espaço para ele se compreender, entender, né, o seu próprio processo, descobrir, né, o mundo que está aí fora, o mundo de coisas. Então, oferecer possibilidades é uma coisa, né? O diálogo é sempre importante, porque a gente aprende muito também, o diálogo. Então, é uma maravilha, é uma aventura. Eu acho uma experiência incrível, entendeu? Uma experiência, realmente, você ter um filho e poder ver ele crescer, né? E ver aquela inteligência, né, aparecendo na sua frente, te mostrando coisas de uma forma diferente do que você via. Porque a gente aprende também, a gente se surpreende muito também. Claro. Então, eu acho uma grande aventura. É isso. Não, não,
Eu sou outro homem, né? Depois da paternidade, depois do Caetano. E isso também é, isso vem, claro que vem influenciar minha profissão, né? Que Influenciar legal. o ator que eu sou. Que legal, bacana. Ângelo, poxa, queria super te agradecer. A gente bater um papo. O pessoal aí que está Ótimo. curtindo, que já curtiu teus trabalhos, sempre quer ver. Eu que já queria há muito tempo fazer uma entrevista com você, falando sobre muita coisa. E tem quase um, tem um tempinho ainda de terá, né? O pessoal acompanhar, né? Tem um bom tempo. Essa nossa fase agora, essa nossa história, ela é longa. Ela vai aí vai ficar no ar quase 2 meses. Ah, então tem muita história. Querido, muito obrigada. Parabéns pelo teu trabalho aí. Obrigado a você pelo carinho, pela atenção. Obrigado a todo Isso. mundo que está aí acompanhando. É, que a gente tenha esse ano um ano Mais mais leve, né? tranquilo, né, para que a gente possa enfrentar todas as dificuldades que estão aí, e com mais união, mais amor, e esteja ali fazendo o que a gente gosta, cada um fazendo o que gosta e procurando fazer o seu melhor. É verdade, querido. Obrigada, viu? Um beijo para você, para sua Beijo família, todo enorme. mundo aí, tá? Valeu. Valeu, beijo. Tchau, beijo.